Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 18 de fevereiro de 2015, é uma quarta-feira e o nosso verbete é de número 3302. Ele tem 7 páginas, 54 logias e 20 máximos. O tema de hoje a ser debatido é odontoeducação da especialidade para a pedagogiologia. E ele foi redigido pela nossa neoverbetógrafa de hoje, a professora Crisala Rogoski. Ela é brasileira, natural de Campo Mourão, Paraná, e é graduada em odontologia, especialista em odontopediatria, e tem pós-graduação em docência. E é voluntária da Conscienciologia desde 1995. A odontoeducação é o ato ou processo de a Consim, homem ou mulher, profissional da ciência odontologia, educar, esclarecer, preparar, instruir, habilitar, treinar e capacitar as pessoas quanto à saúde ou à prevenção de doenças bucais e às relações com as patologias somáticas e psicológicas, objetivando melhoria na qualidade de vida. O Holopensene pessoal da educação em saúde, o Materpensene do esclarecimento. E aqui na Fatologia, a educação em saúde oral, a prevenção da cárie, a prevenção da doença gengival, principalmente em doentes crônicos, diabéticos e hipertensos. O acolhimento esclarecedor e ético ao paciente da odontologia, o sentimento de bem-estar no processo do esclarecimento. O uso da psicologia e da pedagogia no esclarecimento eficiente às diferentes idades. O esclarecimento em conjunto da equipe do Programa de Saúde da Família aos grupos de gestantes, hipertensos e diabéticos. A presença do dentista nas creches e escolas, orientando professores e alunos. O ato de instigar a responsabilidade do indivíduo em relação ao próprio cuidado. A função dos agentes comunitários de saúde na disseminação das orientações em saúde bucal e geral. E aqui na parafatologia, o amparo extrafísico de função dos profissionais da saúde no tratamento e educação aos pacientes. Os banhos energéticos durante a função do trabalho educativo odontológico, assim a desassim. Agora, aqui na argumentologia, o verbete está bem rico, tem várias listagens, né? Tem a primeira, que é aqui na página 17, curiosologia, que são 11 situações ou evitações a partir da odontoeducação aí no universo popular das crendices e bizarrices, não é isso, Crisala? E também tem uma outra listagem, tipologia. E aqui, então, tem 11 áreas de atuação do cirurgião dentista, orientações educativas e os efeitos positivos advindos das mesmas. E aqui na página 18, em fases, nós temos 3 fases dispostas aqui, demonstrando a trajetória evolutiva na direção da educação. E na remissologia, nós destacamos boca, ensino, informação esclarecedora, reeducação social, transmissão gratificante. E na frase enfática, a odontoeducação amplia a autocognição relacionada à saúde bucal, estimulando a aquisição de neohábitos e cuidados profiláticos em prol da qualidade de vida e rigidez holossomática. Na questionologia, você já participou de atividades educativas em saúde bucal? Em escala de 1 a 5, qual o nível de autocuidado a favor da rigidez oral? E aqui na bibliografia específica, nós temos 4 fontes bibliográficas. Agora a gente tem a mega-análise feita pela equipe da Enciclosapiens, professora Ana Rocha, Socorro Frazão e Marilene Raganin. Dentes, cuidados, educação, profilaxia, sorriso. Dentição, escovação, orientação, tratamento, esclarecimento. Neohábitos, rigidez, psicologia, odontologia, somatologia.
reeducaciologia, paracomunicologia, multidisciplinologia, parapedagogiologia, interassistenciologia. Professora Crisala, a gente gosta sempre de saber a motivação do verbetógrafo com o assunto, né, para a escrita do verbete. É claro que a gente vê aí, viu aí pela sua mini bio que você é profissional, não é isso? Mas fala para a gente por quê, como foi a ideia, qual a sua motivação aí para desenvolver esse verbete, né? Tá ligado? Para cima. Para cima. Eu Tá ótimo. sempre tive assim uma ligação com a educação, de orientar os pacientes. Mas depois que eu comecei a trabalhar no, na rede pública, trabalhei mais com isso. E quando eu ia em escola, creches e tal. E uma vez eu fui num congresso e assisti a aula de uma odontopediatra, a doutora Clarice Barbosa Gonzaga, ela criou um projeto Odontoeducação. E ali ela contou uma história que ela viveu e que motivou, e é isso, uma história bem interessante de como a gente, os dentistas, começam a falar com as crianças durante o tratamento, né? A gente está lá removendo a cárie do dente, falando, ah, agora só falta tirar o pé do bichinho, agora só falta tirar e vai. E ela teve um caso assim que aconteceu com ela que foi traumático. Ela estava fazendo isso com uma criança e a criança entrou em colapso e foi até para UTI. E ela entrou em crise e aí ela foi para psicólogo e tudo. Então, com esse acontecimento, ela foi buscar uma equipe para atuar de maneira mais adequada com as crianças. E ela criou esse projeto. É um projeto de livros que ela usa na escola, nas escolas, né? Então, para cada idade tem um livrinho adequado e com uma linguagem adequada, tudo. Então, com isso, eu também mudei. Eu também usava esse tipo de linguagem com a criança e aí comecei a parar de usar e eu já usava também atendimento em escola e com esses grupos todos que estão aqui no verbete, idosos e tal. E aí me inspirou, isso me inspirou muito, principalmente pelo nome, Odontoeducação, né? Então ela pegou uma parte, mas eu peguei, achei muito boa essa ideia. Essa história que você contou, na verdade, o que suscitou na criança esse pavor foi a questão da palavra bichinho, Não, eu acredito que. metáfora. Eu acredito Não, não é que. metáfora, né? Não, eu É acredito que real. não. Ela não sabe dizer, mas o que a gente pensa é que assim, foi tirando partes do corpo do bicho aos poucos. Ah, Talvez a sim. dilaceração de um ser, né? De uma Ah. coisa assim. Então, eu acredito que foi isso. Entendo, Mas é aí pode criar interessante. um monte de outros traumas na criança. Se Claro. mostrar. A gente mostrou muito, vi muito livrinho com bichinhos mordendo a boca, o dente da criança. Então, né, depois disso que eu fui, opa, acho que isso não é muito bom para criança, né? Esse tipo de linguagem. Agora, você cita aqui, né, alguns órgãos públicos, alguns programas. Sim. Assim, na prática, assim, na realidade nossa, você pensa que isso já está funcionando em algum nível mais amplo? Como é que você vê A odontoeducação em isso? geral é? É, odontoeducação em Em geral, geral. assim, na rede Sim, pública, nesses órgãos. tá funcionando de uma maneira não tão expandida, mas já está começando. Já existe essa ideia do governo, do SUS, né, de muitos anos, mas até implantar tudo, né, as coisas vão muito devagar, são muito lentas, né? Então, hoje já tem um monte de. E depende muito do gestor, né, do município, de insistir com esses programas, né? O programa Saúde da Família, a base dele é a promoção e a educação, a prevenção, a promoção de Isso. saúde. Então, isso já vem de muitos anos, mas até isso virar uma realidade é bem lento, né? É a Aos poucos questão. está começando, mas ainda
é muito mais curativo do que preventivo. Ainda mas é. Se, essa questão da cultura, né? Demora. Até pegar e as pessoas se habituarem. Até a pessoa aprender que ela mesma deve se cuidar, né? Mudar a maneira de agir, mudar a maneira de se cuidar. Por isso que tem no programa Odontologia para o Bebê, que você já vai orientar a mãe desde pequenininha. Aí já, então está começando uma geração que vai talvez ter um comportamento melhor nesse sentido, né? Agora, tem uma pergunta aqui na estrangeirismologia, na página 13. Ele pergunta qual a periodicidade ideal quanto ao check-up odontológico periódico. Varia conforme a faixa etária? Varia conforme a faixa etária. Na infância, a periodicidade depende da condição da criança. Se é uma criança que já está saudável e a gente só vai fazer um acompanhamento, é semestral. Se a criança está com algum indício de problema, de doença, de cárie, pode ser menos, pode ser bimensal, quadrimensal. E nos adultos depende também da condição da pessoa, né? Se é um diabético com problema gengival, tem que ser quadrimensal no máximo. Se é uma pessoa que ela tem um ótimo cuidado, uma ótima condição, pode ser até anual. A média, sim, para que a gente indica para a maioria, é semestral. Mas semestral. Isso depende muito da condição do paciente. Agora, enfatologia, também na página 13, na primeira linha, ele pergunta por que há tanta dificuldade na prevenção da cárie em nosso país. O medo de ir ao dentista é uma das causas? Olha, eu acho que a prevenção da cárie não é tanto o medo de ir ao dentista, porque a gente também tem um grande número de desdentados. A prevenção da cárie está principalmente na educação, no meu ver, né? Porque existem programas de flúor, hidratação, uso do creme dental com flúor, mas precisa mais, né? Precisa mais e o acesso é difícil. Então, acho que não é o medo. Não acredito que seja o medo. Porque quando a pessoa sofre, tem dor de dente, ela tem a cárie, ela vai lá, ela trata, ela vai passar, mesmo com medo, ela passa por algum procedimento. Então, não é o medo a causa. Essa colocação que você fez da fluoretação, né, que a gente sabe que, a partir daí, a qualidade da dentição em geral melhorou muito. Essa geração que já recebeu essa, vamos dizer assim, esse aporte, né, do governo, né, já tem uma condição melhor do que quem nasceu, por exemplo, como eu, nos anos 50, onde não tinha nada disso. Ou no município que ainda hoje ainda não tem fluoretação, né? Depende do gestor, né, de poder colocar. Então, é isso que eu queria te perguntar, se nesses municípios que ainda não tem, ou em regiões onde o uso da água não é tubulação, enfim, não é tratada, por exemplo, a água de poço, e tem alguma coisa que substitua, e qual seria essa indicação? A substituição está no creme dental, fluoretado. O creme dental, Seria outra opção. Existem algumas ações, mas é mais isolado, tipo fluoretação, bochecho de flúor na escola, também depende do gestor, do programa, do secretário de saúde, do município, né, esse tipo de coisa que atinge, mas aí atinge mais as crianças daquela escola, né? Então seria o creme dental fluoretado, mas tem lugares onde a família tem uma escova, hoje eu vejo às vezes no meu atendimento, uma escova para todas as pessoas da família, né? Nossa. Então, às vezes, tem gente que nem compra pasta. Assim, não é tanto, mas tem pessoas nessa situação. Então, e pasta nem é tão cara. É. Né? Mas existe essa situação, mesmo. É. Questão de educação mesmo. De priorização. Se tem a cultura, vai priorizar aquilo, talvez, né? E aqui em Foz, como é que é isso? Olha, aqui em Foz, água fluoretada, né? E os gestores aumentaram bastante essa atuação educativa, os programas de saúde, né? Mas ainda não está cobrindo
toda a população, não tem uma cobertura, né? E também as gerações que já têm hábitos, elas, você tem que reforçar muito, é difícil mudar o hábito, né? Claro, quando a gente... Pode falar. Não, quando você diz não estar cobrindo ainda, é que a população é muito maior. Não tem atendimento da Sanepar, não chega água da Não, Sanepar. A água fluoretada é toda, mas o que eu falo em relação a ter uma educação para toda a população. Sim, a educação. Que não tem uma cobertura total de todos os bairros com dentistas e fazendo essa programa de saúde da família e fazendo toda a parte educativa. Né? E mesmo atendimento, né? Aos poucos que vai aumentando. Porque é uma demanda e tanto. É uma demanda grande. Né? Porque quando você, diante da pergunta feita aí sobre a questão, só essa questão da manutenção, de precisar ir, é diferente de médico, né? É. Você precisar ir. Fazer a manutenção, fazer o check-up. É diferente. É muito, exige muito atendimento. E está muito na cultura também, porque a procura maior é médico. Uhum. Muitos casos, sim. A gente vê uma parcela que procura por prevenção. Mais mães, mais jovens, né? Mas uma parcela procura só com dor, ou com dente amolecendo, coisas mais... Situação crítica. Mas isso faz parte da natureza humana. Faz parte. Aí junta com aquela hipótese que o nosso teletertuliano colocou, do medo, da imitação. Do medo, é. Né? Posso contar uma coisa relacionada a isso? Dentro de algumas linhas místicas, né? Que são contra, assim, meio místico, que são contra uso de produtos industrializados. Eles trocam a pasta de dente, né? Pelo juá, uns produtos naturais, assim. Eu queria que você, a verbetógrafa, comentasse o que você acha sobre isso. E eu também queria fazer uma relação disso com o item da página 17, que você coloca bicarbonato, né? Eu vejo que muitas pessoas fazem essa troca dessas mesmas linhas, né? Uhum. Elas usam o bicarbonato para branquear os dentes, algo assim. Sim, isso aí é tudo, são mitos, né, culturais, né, mitos culturais mesmo. A pessoa, né, acha que é aquilo, bicarbonato, o juá não tem muito conhecimento de como ele funciona, mas o bicarbonato eu sei que não é indicado, a função dele, assim, não é, ele vai provocar o desgaste do esmalte, do dente, né? Pode provocar sensibilidade, mas as pessoas sempre buscam uma maneira mais fácil, mais barata, né? De tentar melhorar. Então, o juá, eu não tenho muito conhecimento, já ouvi falar, mas o melhor é você seguir as maneiras científicas, né? Se tiver um trabalho científico sobre o juá, de repente, né, pode ser até, como tem alguma coisa sobre chocolate meio amargo, sobre flúor, tem muitos estudos, então a gente tem que seguir pelo científico, né? Claro que você vai olhar aquilo, se tiver alguém interessado em desenvolver um estudo, verificar, né? Mas é tudo isso é cultura do povo, né? O problema é que... A água oxigenada também, não tem? A água oxigenada é uma parte de uma química que usa para fazer clareamento. Mas não é indicado usar, né? Ela já tem alguns estudos dizendo que ela pode causar danos gengivais, assim, né? É indicado em alguns casos, algum tipo de bochecha, algum tipo de problema, quando tem bactérias anaeróbias, e pode dar uma ajuda, mas não um tratamento, né? Já existem produtos, por exemplo, você vai fazer um bochecho para tratar uma gengivite. A gengiva tem bactérias anaeróbicas, então aquele oxigênio que sai do oxigenado pode ajudar no bochecho. Mas isso não... Já existem outros produtos que têm um efeito melhor. E ela já tem estudos dizendo de outros danos que pode causar. Então, não é indicado. Eu acho que um problema é porque a ciência não investe em pesquisas alternativas também, né? Porque tem estudos que falam de alguns componentes da pasta que ela tem componentes cancerígenos, tipo de coisa, né?
Então as pessoas acabam procurando uma alternativa natural, porque a ciência não investe numa alternativa, né? É, então, se tivesse estudos, né, até assim, também não tem comprovação do que está na pasta é cancerígeno. Né? Existe muita especulação sobre o flúor, se é cancerígeno, se não é. Né? Mas não tem uma comprovação sobre isso também. Os estudos não comprovaram. Eu lembrei que tem uma pasta também de aloe vera, né? É mais uma opção, né? A gente não sabe até que ponto entra uma outra indústria. É, porque ali é uma interesse é uma indústria que realmente tem validade aí científica. Posso cumprir? Tá ligado, Ana? Existe acupuntura para anestesia. Tem gente que usa, tem profissionais que já investiram nisso e usam acupuntura para substituir anestesia. Anestesia química, né? E a outra coisa que eu queria que o professor do grupo Carla utiliza e diz que para ela funciona. Uhum. Hipnose também. Já tem profissionais que usam hipnose para anestesia também. Posso complementar? Em relação ao que ela estava falando, com relação ao Juá, você não tem conhecimento, ou isso já é de conhecimento científico, que o Juá não tem nenhuma influência? Que eu saiba, não tem estudos né, confirmando isso, senão já estaria sendo... Não, porque... Eu estou falando porque eu também tenho essa informação de algumas pessoas que veio essa informação em populações assim, carentes, por exemplo, no meio dos índios. Lá, dependendo da, né, da região, não tem pasta de dente e que eles aplicariam a folha do juá. Então, diz que a própria folha, na hora que você passa nos dentes, ela causa uma espuma semelhante à da pasta de dente. Eu não tenho muito conhecimento mesmo nessa área. Então, né? Se tem algum estudo ou se estão usando conforme o uso popular, né? Uhum. Isso. A experiência popular. Uma outra questão é assim, qual seria, eu não sei se você tem conhecimento disso, a composição e se isso seria muito agressivo na questão do clareamento, aquele clareamento caseiro que usa aquela placa, ou seja, não é o laser. Não é o laser, é uma composição química. Por exemplo, 22%. Olha, eu não sei, não é a minha especialidade, é a porcentagem dos produtos. E aí o profissional adapta a pessoa. Né? Geralmente, para clareamento caseiro, ele usa uma porcentagem X que eu não sei, né? Mas ele vai vendo qual a reação da pessoa. Tem pessoa mais sensível, vai ter sensibilidade dentinária, vai ter irritação gengival, e ele vai adequando a pessoa, o indivíduo. Né? Então, tem uns que fazem uma concentração maior, tem um efeito mais rápido, porque a pessoa resiste àquilo, né? O organismo dela é mais resistente. Outros fazem um pouco mais, menos concentrado, com um tempo mais longo de aplicação do produto, porque a pessoa já apresentou alguma sensibilidade. Eu vejo isso por ver, por saber dos colegas. Não uso isso. Não sei assim, qual é a porcentagem. Tá? Não, está certo. Era só porque eu ouvi caso, ter conhecimento de caso... que a pessoa trabalhava, no seu caso, acho que você não trabalha com clareamento, né? Então, a pessoa usou, né, o produto lá, que é numa base de 22%, e a pessoa tinha muito enjoo, né? Então, assim, o dentista até aconselha que antes de fazer o clareamento, ele tem que fazer todo um preparo da gengiva com uma pasta especial, sei lá, Sensodyne, para já evitar qualquer tipo de problema periodontal, não sei. Ele tem que estar bem preparado, a gengiva bem saudável, e mesmo assim ele ainda indica cremes e pomadinhas assim, para curar a gengiva da irritação, né? Pode dar mesmo, muito agressivo. Tá muito bom. Agressivo. Obrigada. Agora, na paradoxologia, na página 15, você poderia nos esclarecer sobre o paradoxo? Ensinar o melhor, fazer o pior. Isso eu
gosto de falar do exemplo do pneumologista que fuma, né? Ou do cardiologista que fuma. Ou do dentista que não usa o fio dental, né? Ou escova pouco, ou come muito doce. É isso que é. Às vezes a gente ensina tudo aquilo e faz alguma coisa que não está de acordo. Você não dá um exemplo, né? É chocante às vezes. Eu me lembro que uma vez eu fui visitar uma pessoa num CTI e tinha lá um médico, enfim. E a hora que eu saí para fora assim, do hospital, eu vi que o médico foi fumar lá fora. Nossa, me deu um impacto. Tem muitos. E eu entendi que era comum, né? Falei, poxa, não ia acontecer com uma simples visita aqui. Mas de todo modo é forte, né? Impactante. É esse tipo de coisa. Realidade. Né? Dentista que fuma também. Sim, voltando à questão do flúor, existe especulações que o flúor causa problemas cristais na pineal e que isso aí é para impedir, é uma tática americana para impedir que da gente pensar, raciocinar. Você tem alguma informação a respeito? Não, nunca ouvi falar esse assunto. Eu sei que tem muita especulação sobre o flúor, mas essa história específica eu nunca ouvi falar. Puxa, tem muita história. Tem, né? Muita. São as famosas lendas urbanas. É. Né? Tem muita O flúor lenda. Tem um benefício essa enorme. Não o flúor traz um benefício enorme, né? Pois é, a gente usa muito. Falar, os efeitos do flúor, né? Como que essa nova geração já a problemática se modificou um pouco, né? O flúor também pode causar fluorose, né? Que é o manchamento dos dentes quando a criança ingere, né? Muito o flúor. A criança na primeira infância ingere a pasta, que às vezes ela é a pasta infantil é doce, agradável, e ele ingere. Já vi história de criança usar como geleia, pasta no pão. E aí o dente permanente nasce com manchas, né? Umas manchas se chama fluorose, manchas que dá, às vezes pode dar até enfraquecimento. As manchas de fluorose podem ser desde brancas até marrons, conforme a... Né, a Então, o flúor tem um lado ruim, o mais conhecido seria a fluorose. Agora, essas outras especulações, assim, não tem muito, né? Assim, a gente, um ouve aqui uma coisa, outra ali. Isso que ela falou, eu nunca tinha ouvido, mas é interessante, né? Agora, curiosas lindas, odontolindas. Agora, a Cris, também ele pergunta, na própria paradoxologia... O paradoxo, preocupar-se em ter boa aparência, não se preocupar em ter boa saúde. Eu acho bem comum hoje em dia, né? Muitos pacientes chegam lá com muitos problemas na boca, mas se preocupam em arrumar os da frente, principalmente, né? O resto pode... Existem casos assim, né? Às vezes moças muito... maquiadas, bem arrumadas e com a boca numa situação precária, né? Hoje em dia, assim, a mídia, né, pede muito, né, aparência, né? E às vezes as pessoas não vão na saúde, não vão procurar a saúde, né? Tratar, né, o problema da saúde, mas a aparência tem que estar. O próprio clareamento entrou na moda, né? Entrou na moda. E aquilo que está ali também nos aparelhos falsos, né, também, que é moda agora, é a aparência dos jovens. Eles ali na... Eu queria que você falasse, comentasse sobre isso. Tem o item vassoura aqui, né? O item 11, na página 17, aqui da Curiosologia. Esse item vassoura é assim, eles... Hoje em São Paulo virou um problema de saúde pública esse aparelho falso, porque está vendendo em camelô e eles montam tudo e eles começam a usar e eles começam a movimentar os dentes, causam perda óssea, perda do dente, gengivite, problemas graves, né? E eles não têm consciência. E eles usam até fio da vassoura para amarrar, né, os brackets. Mas está nos camelódromos mesmo, isso aí, tudo vendendo os equipamentos, os fios, os arames,
Em época de selfie, né? É. Tudo fica... E não adianta, sabe? Realmente. Por mais que as pessoas falem, eles falam, não, isso não faz nada. Eu vi assim, entrevista. Isso não faz nada, é só para enfeitar, fica bonito, não causa nada. Então... Oi. Escuta, você falando em esses aparelhos, qual a idade mais correta, você que eu posso colocar, para você poder usar um aparelho, começar a usar esses aparelhos? Isso vai depender do tipo de alteração que a criança tem, né? Se a criança... Tem alterações que já pode começar a usar um aparelho com a dentição decídua. Então, tem que ir no especialista e avaliar o caso. Né? Mordida cruzada, por exemplo, já tem procedimentos que, desde a primeira infância, já resolve isso e não leva para a dentição permanente. E tem outras alterações que vai ter que esperar a troca de alguns dentes, né? Tem que esperar pelo menos os molares permanentes e os pré-molares, né? Então, depende da alteração, da situação. Então, aí tem que analisar pelo especialista. Eu tenho que ver. Eu vejo assim, em relação a aparelhos, né? Que uma parte que eu vejo, às vezes, tem até um modismo. Porque não é possível, não é uma maneira, né, que eu vejo. Porque a partir... que teria, penso eu, né, que a dentição chega uma fase que ela tem uma fase de que ela possa se moldar, né, para depois você poder corrigir. Né? Então, é isso que fica assim, um ponto de interrogação. Não sei se eu tô conseguindo ser hoje clara. Hoje em dia, todos os pacientes que forem vão ter que usar aparelho. Porque nenhuma boca é perfeita e tudo cabe usar um aparelho ortodôntico. Né? É muito difícil uma pessoa que não tem nenhuma alteração. Mas tem casos, sim, que é necessário no começo, né? Na primeira dentição até. Depende da alteração. Desde 3 anos dá para usar algum procedimento ortodôntico quando tem, por exemplo, uma mordida cruzada. Para você corrigir aquilo. Não é um aparelho, às vezes é um procedimento, é um tipo de resina, um tipo de coisa. Coloca aí um aparelhinho que o dente descruza. Não sei se você entende o que seria uma mordida cruzada. É quando o dente de cima está para dentro e o de baixo está para fora. Então, isso é um posicionamento bem errado. Né? Aí é um inadequado. Dente que você vê que já está mesmo fora de alinhamento. Fora de alinhamento. Então, mas o dente, assim, ele não tem um prazo, um período que ainda ele pode que ele se vai adequar, trocar? Pode acontecer. Você pode até esperar para ver se permanente vai. Mas se você for com o crescimento, ou dependendo já do tipo da arcada, do tipo da mordida, se você deixar, pode ser pior. Então, cada caso é um caso. Não dá para a gente dizer que sempre vai ser assim. Sim, então teria que passar por um profissional. Tem que passar pelo profissional. Tá e bom. Fazer todas essas perguntas para ele. Tá, não com o crescimento, não vai corrigir, ou não pode esperar, porque ele, dependendo do caso, ele vai dizer, não, nesse caso não dá, não tem espaço, não tem, ou no outro, não, esse caso você pode tentar esperar. Entendi. Não, porque a gente ouve, né? Em cada caso, um caso, então a gente fica com dúvidas, né? É verdade, dá muita dúvida. A odontopediatria é até que idade? Até que idade? Ó, a odontopediatria até, dizem que até 15, depende, 15. Né? Até 15, até 14 anos e 11, 14 e 11 meses. Isso aí. Qual a sua especialidade? Eu sou odontopediatra. Ah, só tá. Que eu já não atuo mais só como odontopediatra. Ah, tá. Agora eu trabalho no Programa Saúde da Família. Ah, é porque eu tinha uma pergunta, que assim, se você não tiver você conhecimento... Você é dentista também? Não, eu trabalho com serviço. Isso. Se você tem conhecimento, por exemplo, na questão que ela falou, que ultimamente todas as crianças, né, estão sendo indicadas para usar. E eu tenho alguns estudos que falam que isso daí é pela falta da amamentação, porque a amamentação fortaleceria, né, toda a musculatura bucal. Então, se a criança não, hoje em dia não tem, né, até que ultimamente está tendo um incentivo maior para a amamentação, mas houve uma época que, né, as mulheres não estavam amamentando. E
surgiu uma grande geração com esses problemas pelo fato de não exercitar essa musculatura bucal. É, a amamentação, ela favorece muito mesmo o crescimento do esqueleto, né, da face, estimula a respiração, estimula muito. Então, se tirar o fator genético, isso tem muita influência mesmo. Mas tem o fator genético também, das alterações, né? Tudo bem? Quer perguntar? Eu tenho duas perguntas. A primeira é na página 13, em fatologia, quarta linha, de cima para baixo. Podia explicar a multiplicação do conhecimento em prol do bem-estar de muitos? Sim, eu tive um conhecimento, tive uma formação na minha faculdade, aprendi muitas coisas. E muitas coisas dessas eu posso passar para as pessoas, para que elas possam aprender e se cuidar também. Isso seria a multiplicação do conhecimento. E no finalzinho da primeira linha, em fatologia, página 13, a prevenção da doença gengival, principalmente em doentes crônicos, diabéticos e hipertensos. Sim, os diabéticos e os hipertensos, eles precisam ter um cuidado especial com a saúde bucal, porque o diabético, se ele não tem a doença gengival controlada, ele pode não conseguir controlar a diabetes dele, porque as bactérias que estão ali na doença gengival afetam também a doença diabetes, né? Não consegue estabilizar. E também não consegue ser tratado, né? Quando a gente... ou hipertenso, né? Se ele não está com a saúde bem tratada, bem adequada, bucal, e às vezes ele precisar de um tratamento, de uma extração, é difícil a gente conseguir tratar quando ele está com a pressão alta, muito alterado. Ele não pode receber uma anestesia, ele não pode passar por uma extração, ele pode ter hemorragia por conta da alteração de pressão. Então, tem alguns grupos, a gestante também, eu não coloquei aqui, mas a gestante ela já tem uma condição física, fisiológica, da alteração de hormônios que favorece a gengivite. Então, a gente tem que orientar bem também ela quanto aos autocuidados, né? Então, seria isso. A gente tem que insistir com eles para esclarecer, para que eles não tenham essas situações, né, críticas. É bem difícil, às vezes a gente não consegue atender uma urgência com um procedimento, às vezes, porque está tudo descontrolado, a diabetes ou a pressão. Aí você tem que só medicar, a pessoa tem que ir só com medicamento, sofrer a dor até ela se estabilizar a diabetes e a pressão para poder receber o atendimento. Você entendeu? Agora, na fatologia, página 13, quarta linha. Você poderia explicar, abordar a sensação de estar devolvendo o recebido? Sim, é a sensação de, sim, eu tive um privilégio e a oportunidade de ter estudo, de ter uma faculdade, de ter o conhecimento. E quando eu tenho a oportunidade de transmitir isso, de expandir isso, de passar para as pessoas, para que elas possam ter uma qualidade de vida melhor, isso me dá um bem-estar. Não ficar só para mim, não ter aquilo só para dizer que eu tenho, né? Para poder ser útil com isso. Agora, na fatologia também, na página 14 agora, início da oitava linha. Você poderia discorrer sobre a dessensibilização dos pacientes, adultos ou crianças, vítimas de tratamentos traumáticos? Sim. Muitas vezes um adulto ou uma criança passa por uma situação de dor, de uma situação ali onde não foi explicado, ela não foi abordada, né, de primeira vez, ou teve uma situação traumática no dentista que sofreu. E aí ela fica, não consegue mais, né, ir tranquila. Então a dessensibilização seria usar uma técnica, né,
que a gente usa, é uma técnica sistemática de dessensibilização, que a gente tem até as palavras falar, mostrar, fazer. Então, você começa explicando tudo em detalhe, tudo que você precisa fazer. Né? Na criança, você mostra o equipamento primeiro, você mostra na mãe como usa e tal. Né? Na pessoa que já sofreu. Às vezes, ela foi num profissional, numa situação onde que ninguém explicou nada. Então, ela já cria, em cima daquele sofrimento, uma ideia muito errada ou muito fantasiosa, né, ou monstruosa. E se você começar a mostrar, explicar tudo, aos poucos você vai conseguindo tirar esse medo, ela vai vendo as coisas como são realmente. E às vezes, muitas vezes funciona assim. É assim que funciona essa técnica de sensibilização. E de abordagem para criança também usa essa técnica para não traumatizar. Crisola, queria contar uma situação que aconteceu na minha família, até para você ajudar o pessoal, né, desavisados, assim, com pouca informação, eu diria. Minha mãe foi fazer um tratamento de saúde no SUS, e daí informaram a ela que ela poderia substituir o aparelho, a dentadura dela, pelos fixos. Implante? Então, implante. E ela ficou super feliz, né, de graça e tal. E ela entrou isso nessa. Isso foi aqui, não, né? Não, não é aqui, não. Porque aqui não tem. Não tem? É. E implante. Aí ela ficou super feliz e foi lá e iniciou o processo. Só que ela tinha... Porque como você falou de diabetes, daí eu lembrei desse caso, que eu acho que é super sério, porque ela correu um risco de vida por causa disso. Que ela começou esse tratamento, não se adaptou, e eles demoraram, estão demorando até hoje. Começou em novembro e ainda ela, não, ela continua sem dentes. O que ela está fazendo? Então, ela está passando tudo no liquidificador, sabe, assim, para comer. E aí ela teve problema sério de diabetes e quase, assim, sabe, foi bem sério. Infecção, então, né? E aí, assim, no caso dela foi diabetes. Né, de outras pessoas, pode ser outro problema, que pode agravar de repente por assim, uma ingenuidade, né? E assim, até hoje ela está. Tem que ver, sabe, como que o profissional... postergando, como que o profissional... ainda não está, não sei o quê, e sabe, ela conseguiu controlar, mas eu achei bem sério, sabe? Então, ela já era diabética, e piorou a situação dela. Ela tinha esse problema, mas estava bem controlado, né? Mas aí quando ela começou, de repente com essa situação. De repente agravou. Sim, porque é uma situação atípica, assim, que ela não estava esperando, né? E é muito sério, né? Assim, muita cirurgia, né? Com a fisiologia, né, humana, natural, e colocar algo artificial. E sendo que ela não, também não foi preparada, assim, né? Eu acho, assim, muito sério. É mais será pessoa que os de idade, sabe? Não... Ela já tem mais de 70 anos. Então, acho que principalmente para pessoa de idade. Eu acho bem sério isso aí. Assim, os profissionais acho que se empolgaram, né? E ela também, mas será que eles não sabiam? Será que eles não preveniram a situação? Mesmo. Porque o diabético, ainda mais uma idosa, né? Fazer implantes, vários, assim. Geralmente, pelo menos, teria que ter uma antibiótico-terapia. E o idoso tem várias restrições, né? Às vezes, assim, até a hidratação dele, a dose do antibiótico, às vezes, não pode ser a mesma. Tem um monte de poréns aí para isso, né? Às vezes era melhor ficar com a dentadura do que nesse ponto, né? Até assim, qualquer alteração da diabetes dela pode prejudicar o tratamento depois de pronto também, né? Você vai ter que ser bem rígida com isso, com a manutenção da estabilidade, né? Da saúde dela. Bem complicado mesmo. O profissional tem que pensar muito antes de fazer esse tipo de proposta, né? De propor, né? Porque... Posso só fazer uma informação? Aí você sabe dizer se eles pediram densitometria óssea, aliás, tomografia computadorizada dela? Não, né? Porque era SUS, né? Ah, é. Porque pela idade tem que ver a questão... Porque assim, vai parafusar na arcada.
É, para qualquer idade, mesmo jovem, é pedido densitometria óssea antes de implante, não só idoso. É, eu vou verificar. Qualquer idade, exames são necessários para ver, né? Qual tipo de parafuso, se é o menor, se é o maior. É para identificar. Se vai dar para pôr, se não vai dar, como é que está o osso. Pelo menos ela não comentou nada comigo, né? Mas... Não, eu digo assim para você ficar atenta, porque tem outros fatores. Certo. E assim, pós, né, você disse, então ela tem que continuar cuidando dessa questão muito. Obrigada. Agora, Cris, na fatologia também, página 14, quarta linha de baixo para cima, você poderia falar sobre a reabilitação de pacientes sequelados de doenças mutiladoras? Sim, doença mutiladora, no caso da odontologia, são as cáries mesmo, a gengivite, a periodontite, né? Pessoa que chega num ponto que ela não tem mais recuperação do dente, ela perde muitos dentes e ela fica sem dentes ali. Isso é uma mutilação, né? Para mastigação, para fala, para vida social, né? Então, mesmo que seja uma dentadura, é uma reabilitação, né? Para a pessoa retornar com tudo. Mesmo que não tão bem uma mastigação, mas a fala, a vida social, né? A reabilitação é super importante por todos esses motivos. Sem falar da questão estética, no caso. É. Né? Ontem eu lembro que eu estava vendo o jornal... Autoestima, né? Da pessoa. Nossa, deu uma pena. Segurança. Carnaval, né? Era só o que tinha para ver. Eu liguei a televisão, estava passando uma matéria de uma escola, que parece que foi a primeira escola de samba de São Paulo, uma precursora. E a presidente, claro que já decaiu e tudo está numa daquelas divisões mais fraquinhas, né? Bem pobre a escola hoje em dia. E a presidente da escola... completamente não, mas com uma falha enorme na frente, assim. Você via, assim, cria um mal-estar, né? Tanto, a gente percebe, assim, tanto no repórter, nela, a própria câmera ali, que tinha que dar o foco, mas não tinha como tinha aparecer. Tinha um constrangimento. Nossa, é tão sério e, puxa, deve fazer muito mal para a pessoa, né? A gente vê que tem pessoas que acabam se acostumando com isso, né? Isso também é um outro extremo, né? A pessoa já nem se preocupa com isso, não banaliza, mas muitos se reprimem, ficam fora do convívio social, né? Prejudica no trabalho. Essa coisa da odontologia, não tem essa questão da banalização? A gente percebe assim, um médico tem um valor, o dentista tem outro, me parece. E tem uma tendência a meio que deixar de lado, não dar tanta atenção. Tem, eu percebo isso. Por exemplo, o caso que ela contou, acho que ilustra bem isso, né? Então. Se fosse em outra parte do corpo, talvez não fosse tão negligenciado, né? Eu acho que também falta um pouco de conversa entre os médicos e os dentistas, sabe? A interação, A gente vê que, assim, eu sei que, às vezes, os médicos também não sabem da relação que tem. Eu já vi uma especialista que eu conheci, que ela não sabia, ela é uma endócrino. Mas, quando eu falei da doença gengival, da doença periodontal com relação à diabetes, aí que ela... que eu falei, então você indica os seus pacientes, né? Muitos já são, já usam dentadura, são desdentados, os diabéticos, já que, né, eles perdem os dentes mesmo. Então eu falei, você precisa encaminhar para o dentista para fazer um controle disso, porque aí eu apresentei vários trabalhos científicos mostrando a relação, né, da doença gengival com a dificuldade de controlar a diabetes. Dulce. Eu queria fazer uma pergunta sobre a defnologia. Você coloca na definição essa prevenção ligada às patologias somáticas e psicológicas. Eu queria que você falasse um pouco disso, assim. Como que essas doenças psicológicas afetam a saúde bucal? As doenças psicológicas, a pessoa depressiva, ela não tem ânimo para se higienizar, né? Não. Mal tem ânimo para comer, para sair, então ela não usa um fio dental, ela não escova o dente. Os drogados também chegam numa situação terrível. Os deficientes mentais dependem dos cuidadores. Não, né? Então,
a doença psicológica e psiquiátrica afeta muito. Nesse sentido, né, de não ter o estímulo para fazer, ter uma dificuldade mesmo. Porque é muito detalhado a higiene da boca, né? A escovação, o uso do fio, tem que ter uma atenção. E você acaba fazendo assim meio que um trabalho psicológico com eles? Ou como que é essa, o seu trabalho multidimensional, sabe, dentro dessa profissão? O meu trabalho multidimensional dentro dessa... Você percebe, assim, padrões, sei lá, tipos de assédios relacionados à saúde, à doença bucal, sabe? Esse tipo Sim, de coisa. A gente percebe. Vem os pacientes bastante alterados e às vezes você consegue, né, o momento que ele está bem, pelo menos o depressivo, né? Ele às vezes vem na fase boa, ele vem para o dentista. Ele quer, naquela fase... tratar, resolver. Depois de um tempo, a pessoa some. Às vezes ela volta depois de novo, precisando de muito, porque ela já teve uma fase ruim de novo. Então, a gente percebe, sim, é bem claro esse problema. Tudo bem? Agora, professora Cris, lá na binomiologia, página 15, segunda linha. Você poderia ampliar a importância da saúde bucal, refletindo o binômio saúde física, vida intelectual vigorosa? Sim, a saúde física é básico para a pessoa poder trabalhar, aumentar o soma e estudar. Desculpa. Uma pessoa doente não tem ânimo para estudar. Uma pessoa com dor de dente, uma pessoa com uma doença física, ou quando ela está com uma hipoglicemia, o cérebro fica prejudicado, não consegue ter uma vida intelectual vigorosa. Pode ter uma vida intelectual média, mas, né, o físico ele atrapalha totalmente se não tiver bem o mental soma. Nossa, impossível. Dor de dente, então. Dor de dente. Impossível produzir alguma coisa. Nossa, já basta, já basta. Agora, a gente tem uma pergunta, é uma colocação aqui. Ela diz assim: entrei na igreja messiânica, sou sensitiva e sofro com as interferências das energias. Não consigo usar o Ohikari, um tipo de amuleto que precisa ser usado para ministrar o Jorrei. Pois quando coloco, sinto fortemente as energias no meu corpo, principalmente cabeça e pescoço. O que fazer para amenizar as influências dessa energia no amuleto, sendo que sem ela não poderei ministrar o Jorrei? Olha, o que a gente pode dizer para você é o seguinte, assim, se você tem um amuleto, e se esse amuleto é para aplicar, no caso, o Jorrei, não é? Eu não conheço assim muito, com muitos detalhes, a técnica em si. Porque a gente sabe que é esterilização de energia, não é? Aplicação de energia. Não sei se a Keiko, por exemplo, aqui sabe, tem algum detalhe. Mas o que é interessante assim você pensar? Você disse que entrou na igreja, não é? E claro, cada um tem suas escolhas, cada um faz o que quer e entra e segue o que acha que é melhor para si. A gente aqui apenas informa e coloca a nossa posição, o que a gente pensa sobre essas coisas. E aí você vê e avalia o que pode ser melhor para você. Mas se é um amuleto, se torna incoerente, eu penso, que até da sua parte, querer mexer e modificar as energias de um amuleto, se é que isso é possível. Eu tenho a impressão que nem dá para modificar, porque ele já foi feito, carregado para ter aquele padrão de energia, tá certo? Então, que motivo você teria para mexer nas energias de um amuleto de uma religião que foi produzido para fazer aquilo que você quer usar, que você precisa usar? Então, pensa nessa questão da sua coerência pessoal. Se vale a pena você tentar entrar nessa, porque suponhamos que você tenha potência energética e competência energética para limpar esse objeto, para limpar esse amuleto. Que a gente sabe que, em geral, é difícil, né? Se está tão carregado assim como você está dizendo.
Mas suponhamos que você tenha essa competência, essa capacidade. Eu te pergunto, faz sentido você mexer nisso? Faz sentido você alterar isso e continuar fazendo o mesmo trabalho dentro dessa igreja? Então aí é para você pensar, porque a gente sabe que quando a gente não se sente bem com energias específicas, é melhor a gente pensar em modificar essa postura da gente, essa atividade, esse ambiente que a gente frequenta, ou exteriorizando e fazendo a assistência que a gente pode fazer, que está ao nosso alcance, que a gente tem capacidade, e procurando outro tipo de atividade, não é verdade? Então, ainda mais que você está usando no seu próprio corpo, né? E então, por mais que as pessoas tenham boa intenção em exteriorizar energias, né, que façam parte de uma, no caso de uma igreja, querendo ajudar as pessoas, às vezes não necessariamente essas energias são tão positivas assim. Que aqui na Conscienciologia, não sei se você já ouviu falar desse conceito do guia amaurótico, né, do guia cego. E nem sempre a pessoa que está bem intencionada, ela faz o melhor para a pessoa. Às vezes você tem boa intenção e a gente mesmo, não acontece? Você acha que você está ajudando a pessoa e não necessariamente você não está. Então é por isso que a gente considera, assim, do ponto de vista da Conscienciologia, a gente considera fundamental o trabalho conjunto com os amparadores extrafísicos, que são eles que vão nos ajudar a fazer a melhor assistência para aquela pessoa. E quando a gente fala, então, de exteriorização de energias, o quanto mais a gente tiver conectado com os nossos amparadores ou o nosso amparador de função e fazer o link, a assimilação com o amparador da pessoa que a gente está assistindo, tudo fica melhor, mais potencializado, né? Então, pensa nisso aí, tá bem? Essa questão de você amenizar as influências aí do amuleto e que você está preocupada que você não vai mais poder ministrar o jorei. Jorei, eu acho que fala. Não tenho certeza dessa pronúncia. Então, pensa na hipótese de você buscar exteriorizar energias sem nada disso, sem participar de igreja, sem usar o amuleto, e sim trabalhando as suas energias conscienciais e potencializando a sua capacidade de exteriorização de energias. Se você não conhece, na Conscienciologia a gente tem uma técnica proposta pelo professor Valdo Vieira, que é o estado vibracional. E o estado vibracional é colocado como uma chave energética, não é? A partir dele, de você trabalhar com o estado vibracional, você consegue potencializar o seu energossoma, o seu corpo das energias, você consegue com isso ter uma soltura maior e tem uma capacidade de exteriorização, claro, para o bem, né? Para fazer assistência. Então, assim, a gente está aqui numa tertúlia conscienciológica, né? Então, o que a gente orienta e indica a você? Em geral, tenta pensar o melhor possível, exteriorizar energia, enfim, para esse amuleto que você tem, procurando limpar, vamos dizer assim, e considera essa outra hipótese que eu te falei, né? Por exemplo, você pode ir no próprio site das tertúlias e baixar o verbete estado vibracional e procura mexer com as energias dentro do estado vibracional. Você está dizendo que é sensitiva, que você sofre com as interferências das energias. Então, nada melhor para você, isso a gente pode assinar embaixo, acho que é consenso aqui, não existe a pessoa que mexe, não tem essa hipótese de você vai mexer, você vai ver, de você mexer com o estado vibracional e não se sentir bem. Você conseguindo aplicar e desenvolvendo, você vai criar, inclusive, principalmente a autodefesa sua, para não sofrer as interferências negativas das energias que você está dizendo que sofre com isso, né? Não precisa sofrer, basta você se fortalecer para isso, tá bom? E qualquer coisa você manda mais perguntas aqui, todo dia tem verbetógrafos diferentes, tem mediadores diferentes que podem ajudar as pessoas também presentes, a gente pode ajudar você a
superar isso, a lidar melhor com esse assunto. Cris, você quer comentar alguma coisa? Quer complementar sobre esse assunto? É, fica à vontade, se você quiser, tá bom? Agora, tudo bem, então? Vamos adiante? A gente tem uma pergunta aqui na tecnologia, na página 14, quarta linha. Você poderia falar sobre o uso da técnica da impactoterapia cosmoética nas palestras sobre saúde bucal? Sim, a impactoterapia seria você mostrar o pior, o resultado pior, né, em fotos, em imagens, situações bem, né, a gente usa isso, né, para a pessoa não quer, às vezes as crianças dizem, nossa, o que, que é aquilo, que feio, né, um dente bem estragado, assim, a gente usa isso para a pessoa se impactar mesmo, né. Funciona mesmo. Funciona, usa o lúdico, né? E assim, para adulto também. É, você mostrando mesmo. No nosso caso, você mostra o que tem de pior, o que, que acontece de pior quando a pessoa não realiza, né, o cuidado. O que pode acontecer. E fala também, né, as situações. Vocês mostram fotos? Mostramos, como é que é isso? Fotos, ou falamos também das doenças que podem acontecer, né? Se a pessoa tem problemas na boca, ou muitas doenças na boca, isso pode se expandir para o corpo, né? E quando a pessoa está com a resistência baixa, pode desenvolver doenças, problema de fígado, problema de coração. Isso é um tipo de impactoterapia, né? Falar o que pode acontecer de pior, para ela se motivar, se cuidar daquele choque. Funciona, né? Agora, Cris, ela na parafatologia. Você quer falar, Pilar? Que na página 17, o item 3, como ela falou de decorrências de doenças a partir da boca, sobre a estomatologia, que é orientação quanto ao autoexame da cavidade oral, prevenção e diagnóstico precoce do câncer bucal. Ah, tá. Então, você poderia comentar ou orientar quanto a esses dados, né? Sim. Essa especialidade é para diagnóstico de lesões, né, de doenças da boca, no tecido mole, principalmente. Então, existe uma campanha hoje de prevenção do câncer de boca e estimulando o autoexame. A pessoa abrir a boca, abra a boca e faça A. Que é para você abrir a boca, pôr a língua para fora, né, olhar a sua língua, olhar a lateral da língua, examinar a bochecha na frente do espelho. E se você perceber alguma alteração, alguma... Porque se você nunca olha, às vezes você vai ver uma coisa que é natural e achar que é um problema. Mesmo assim, vai lá no profissional, no clínico, para ele ver se é normal ou se não é. Né? Tem pessoas que nunca percebem uma coisa na boca. Quando a gente mostra, mas eu não tinha isso, surgiu agora. Às vezes é uma coisa que já estava lá há muito tempo e não é uma lesão. Mas tem coisas que são novas, e ou pode ser uma lesão causada por uma prótese ou por um dente quebrado, e a pessoa vai examinar, olhar e procurar o profissional, e aí prevenir, né? Prevenir o pior, o alastramento de um câncer ou a transformação de uma lesão cancerizável, né? Uma lesão que não é uma lesão benigna, em alguma coisa pior. Então, a prevenção é esse aí, o autoexame. Diga A, né, e mostre a língua e olhe no espelho a sua língua, a sua bochecha, seu lábio, tudo que... Mostrar a língua para si mesmo. É. Muito obrigada, viu? O que, que seria indício de um câncer bucal? É feridinha? Pode alguma ser uma coisa feridinha. Que não fecha? Alguma coisa que não fecha. A gente orienta que se surgir uma ferida na sua boca e com 15 dias ela não cicatrizar naturalmente, é bom procurar um profissional, né? A gente vai avaliar, vai dar um tratamento, vai procurar uma causa. E se assim, com o tratamento e com a retirada da causa, ela ainda não cicatrizar, a gente vai encaminhar para um especialista. Né? Um bucomaxilo que vai fazer talvez uma biópsia, alguma coisa, mas... Antes tem que procurar um tratamento no básico, né? A gente vai procurar a causa ali. Se tem um fator agressor ali, né? Um fator causal. Às vezes um dente quebrado, uma prótese mal adaptada.
um hábito que a pessoa tem, né? Fumo, um descuido, uma medida mesmo, né? Nessa parte da mucosa. Ou mesmo descuido mesmo de cuidado também. Na hora também. De mastigar a comida, vai um ossinho, uma coisinha, ela morde junto com a... Eu tive, ah, sim, eu pode morder a bochecha, tem... Morder a bochecha. Uhum. Pode morder muitas vezes, morder, e ali pode iniciar uma lesão, né? Que não... Fica uma coisa mais grave e inesperada, né? Pode ser. Porque parece uma coisinha simples, mas pode ficar uma coisa mais séria. Isso mesmo. Obrigada, Kisa. Nada. Dá para você expandir um pouco mais esse item 8 aqui da página 17? Piercing, colocar piercing na língua? É um modismo, né? E é um grande risco que tem, porque pode acontecer um monte de coisas. A pessoa pode perder até o tecido, né? Geralmente eles fazem tudo de uma maneira bem precária, né? Então, o que acontece, às vezes, é uma infecção, né? A pessoa perde o paladar, às vezes. Então, é um modismo que muitos não têm um prejuízo maior em termos de saúde, né? Mas também o piercing na língua, ele provoca, às vezes, ele é aquelas bolinhas metálicas, né? A pessoa vai falar, bate no dente, quebra um pedaço do dente. E muitos que vão lá comigo, já, já quebrei meu dente com o piercing, não tá nem aí, né? Às vezes eles dão muito mais valor para aquilo, para ter aquilo, né, Lívia? Do que o que está causando de ruim. Mas é bem ruim, é bem prejudicial. Os metais podem ser tóxicos também, tá se espalhando pelo organismo, né, absorvendo. Essa listagem sua aqui é... Como a gente diz na gíria, é punk, né? Que eu vou te contar. Essa aqui do Super Bonder também. Isso é muito, muito comum. É mesmo? Muito. O que tem mais comum é colagem de dente com Super Bonder. Dente natural ou dente artificial. Essa da colagem com Super Bonder? Essa tatuagem na parte interna... É comum, mas ela some, em 4 anos ela some, porque a mucosa, o risco é o mesmo da infecção, do mau cuidado, né? De dar uma infecção ali, de lesar o tecido, mas como a mucosa é um tecido que descama muito, troca muito as células, ela some, em 4 anos ela some tudo. Ela renova tudo. A colagem do dente com Super Bond, eu já vi pessoas fazendo isso. Uhum. É muito comum, né? Nunca usa Eu já vi muitos e muitos e muitos. Mas não é prejudicial à saúde? Está colando um Super Bonder? É ruim, porque assim, essa cola, né, muita gente usa até em cirurgia, né? Cola, não sei se é parecido com a Super Bonder, né? Cirurgia, fazer colagem de. Fazer a sutura com cola, né? Assim. Mas ela é tóxica, essa Super Bonder não é própria para isso. Além de ser tóxica, ela altera o tecido. Você cola o dente quebrado no remanescente, aí vai ficar um monte de resíduo ali. Ou cola um pivô com aquela cola. Vai obstruir o canal onde tinha que colar o pino com uma cola certa. Um monte de... É horrível. É. Realmente é o tipo da criatividade dispensável, né? É o desespero de não querer ficar sem dente, né? Não ficar com a janela na frente. Você quer perguntar? Na página 17 também, em curiosologia, né? Podia explicar mais o item 3, esfregar casca de banana nos dentes para clarear? Isso aí é um mito, né? Alguém inventou, disseminou, mas não funciona nada isso. Né? Então as pessoas começam, acham que clareia, que tem alguma coisa na casca, mas não. É só uma invenção popular. Mas faz mal? Fazer mal acho que não faz, porque a banana é um alimento, né? Tem gente que come a casca. Fazer mal não faz. Se você quiser experimentar, não tem problema. Fazer mal não faz, né? Agora na parafatologia, página 14.
na segunda linha. Gostaria que você exemplificasse os banhos energéticos durante a função do trabalho educativo odontológico. Ah, eu não sei explicar, eu sinto, né? Assim, às vezes eu estou explicando, eu acho que... Exemplificasse, é exatamente o que você está fazendo. Eu sinto aquele banho, né? Aquela sensação de arrepiar os cabelos e tudo. É, às vezes a gente percebe que está tendo uma atuação, né? Se percebe que é outra pessoa, ou que aquilo está atuando ali no grupo de uma maneira positiva. E isso dá um banho energético, é bem... bem agradável, bem impactante. Eu já tive, assim, algumas vezes isso e é essa sensação mesmo, né? Esse arrepião, assim, de cima embaixo. É isso. Bacana. Parabéns, né? Muito bom. Eu queria fazer um contraponto seguinte. Você, pelo menos, passa assim, que, lógico, né? É que você é uma profissional ética. Uhum. Mas a gente sabe, às vezes a gente tem contato com um profissional que não, vamos dizer assim, é muito cosmoético. É, você teria alguma uma dica, assim, já que você, vamos dizer assim, é teus colegas, entendeu? Como você identificar mais esses profissionais? Uhum. Vamos dizer assim, qual é um traço, vamos dizer assim, que é mais básico? Um exemplo, por exemplo, o médico, né, na área da saúde. Então, sabe aquele médico só mercantilista, que ele só visa a questão do dinheiro, ele não viva, vamos dizer assim, o que é melhor para o paciente. Daí, na tua área da odontologia, o que seria assim, mais assim, um básico para a gente conseguir identificar? É, eu acho que isso tem que ver a empatia que você tem, né? Uma das primeiras coisas é você ver qual a tua empatia, né? E a empatia dele. Você sente, você percebe isso. Outra coisa é você pesquisar bem as coisas que você vai fazer, os procedimentos que você está buscando. Hoje em dia tem muita coisa na internet. E questionar muito o profissional. Questionar tudo. É, se, quanto tempo dura, o que você for fazer, né? O questionamento, acho que é muito importante questionar tudo. Porque, claro, ele vai passar do lado dele, né? Isso é bom para isso, para isso, para isso, né? E vai ser tanto, vai ser uma vantagem. Você tem que questionar tudo para você não ir só no positivo. O questionamento e a empatia, acho que é bem importante você ver. Porque eu tive, vamos dizer assim, a vivência, né, você falando do trabalho nas escolas que, né, faz aqui. Eu participei, vamos dizer assim, mesmo na aula da pedagogia, a gente trabalhava em escola, tinha aula, mas eu também participava, sabe aqueles das bochechas que você fazia? Né, com as crianças, então eu ajudava e participava também. Então, isso é lógico, é uma coisa que a gente sabe que é extremamente assistencial. Mas, por outro lado, também eu já tive contato com um profissional, né, no caso da área da odontologia, com relação à pessoa, com meu filho, que ele colocou, vamos dizer assim, um aparelho que depois eu fui ver caríssimo e que não era necessário. Né? Então, a gente pergunta que a Maria fez também. Então, nós também temos, né, contato e tudo, né, por isso que eu achei interessante fazer essa colocação, né, para a gente. Sim. Qual é, vamos dizer assim, você vai, né, você, lógico, se você quer, que melhor, né, para o teu filho, para você, né, para as pessoas que estão ali. Mas o profissional nem sempre, né? E eu lembro, assim, para mim foi um, vamos dizer assim, foi uma coisa que me marcou, né? Porque eu sempre tinha aquele princípio que todo profissional da área da saúde só queria ter melhor, né? E às vezes nem sempre. Posso dar uma... E outra coisa que eu sugiro também é ouvir várias opiniões. Não ficar com uma única. Vai em um profissional, ele fala isso, você tudo bem, então tá. Aí você vai em mais um ou até mais dois. Eu sempre sugiro isso para os pacientes do SUS que vão, querem saber se tem que usar aparelho, se não tem. Eu sugiro, ó, procura opinião de um profissional, mas se você ficar em dúvida ou mesmo, procure mais de uma opinião. Consulte mais de um profissional para ouvir se a história é essa mesma, né? Ou se tem outras possibilidades. Porque eu vejo assim, vamos assim, você, né, do teu lado, do paciente, você vai e se informa. Qual é a maneira que hoje em dia todos nós usamos? Eu falo porque eu não estou fora dessa, é o Google. A crítica também do profissional, que ele, sabe, o paciente vai e ele já está, vamos assim, doutor... no Google. Então, vamos dizer assim, aquele lado, vamos dizer assim, dificulta dos dois lados, né? Tanto, vamos dizer assim, o profissional também, que é bem intencionado e tudo,
dele ter um acesso, mas e também o paciente também, onde que ele vai ter que ter informações e tudo, né? Você calçar. Você tem mais alguma orientação? Como que você poderia ajudar, você, já que você é do meio, assim, você está mais no meio, para ajudar também. Até eu coloquei aqui na fatologia um item falando da formação, né? Uhum. A formação na universidade de tempo atrás, da minha época, nós somos formados para ser capitalistas. Nós não fomos formados para ser, assim, querer devolver aquilo que a gente recebeu, não. A gente é formado para ganhar dinheiro. Uhum. Então, você tem que pensar isso. Ele está... Talvez a única maneira que ele veja é aquela, né? Então, hoje em dia estão surgindo algumas faculdades aqui, essa Unila, até que eles estão trabalhando com uma visão um pouco diferente, né? Também envolvendo a educação, a promoção, né? Hoje em dia está começando isso. E, assim, saindo um pouco do capitalismo, fazer a faculdade só para ganhar dinheiro, só para, né? Porque... E aí, o que foi formado assim, ele nem pensa em trabalhar na rede pública. E muitos que trabalham, às vezes, é só mais um meio, né? Então, sempre, a minha sugestão é essa sempre, buscar mais opinião, olhar na internet, se informar de todas as maneiras. E se ainda tiver dúvida, vai mais para outros profissionais. Não tem outro jeito hoje em dia, né? Se o profissional vai ficar chateado, achando que você olhou na internet, ele não pode achar ruim. As porque informações estão aí para a gente olhar. Está tudo hoje exposto. Eu, então, por isso que o teu verleto, para mim, foi extremamente assistencial. Já estou colocando essa postura, por isso que estou explorando mais você. Por exemplo, quando você passou essa informação, eu achava excelente, mesmo no caso, assim, a geração mais, assim, mais novinha. Por exemplo, as minhas netas. A minha netinha, de um aninho, a mãe dela já faz... Mas você estava me passando aqui o excesso, entendeu, da pasta de dentes, entendeu? Então, veja como a informação, é só aí, então, já falar, já valeu, né? Porque o meu filho, né, eu já vi o processo do Flúor, que também ele foi na escola, já foi uma coisa extremamente, né, assistencial. Mas, então, mesmo você obtendo a informação, é difícil, você tem que ter aquela linha tênue, aquele, né, aquele discernimento, tudo para você... Mesmo você querendo ajudar outra pessoa, você dá o que é correto, o que é o melhor, né? Eu acho que sempre a gente tem a visão da gente. E às vezes a gente pinta ela tão boa, tão maravilhosa, e a gente tem que pensar, às vezes, na situação de cada um. Você tem que pensar, ele está passando a situação que para ele é a melhor, né? O profissional vê daquela maneira, então para ele aquilo é o melhor. Mas se você não tiver discernimento, pensar, mas será que para o meu filho aquilo é melhor? Será que para mim aquilo é melhor? E ouvir várias opiniões e procurar se informar bastante. Por isso que eu acho, a gente às vezes passa, até eu mesmo às vezes devo passar para uma pessoa que aquilo é bom, que às vezes eu me questiono, mas será que para aquela pessoa aquilo é melhor? Então eu procuro dar para a pessoa mais de uma opção. Isso até é uma coisa legalmente exigida hoje, que o profissional ofereça mais de uma opção. Sabe? Não o mais caro, mas uma opção mais barata, uma outra... Há tempo já que isso é exigido legalmente. O profissional tem que oferecer mais de uma opção de tratamento para o paciente. Se o profissional chegou lá, só deu uma opção, ou se o caso do seu caso é uma só opção que existe, é bom você pesquisar bastante. Já está esquisito, já é para desconfiar. Às vezes não tem mesmo, mas é bom pesquisar para garantir. Né? E só o título do teu verbete, né? Odonto Educação. Então. Não sei aonde você pode esclarecer. Você escreve aqui da saúde bucal. Então, a minha pergunta, eu vou entrar na pergunta. Na odontologia. É uma área de um custo muito alto nos seus tratamentos. Então, a minha pergunta é a seguinte. Na página 16, o que você quer dizer a cultura da saúde odontológica na culturologia? Página 16, culturologia. Você fala sobre a saúde bucal, né? Escreve sobre a saúde bucal. A contrapartida, a gente está falando sobre a cultura da odontologia, né, da saúde odontológica.
E o tratamento na odontologia é uma área de um custo muito alto. O que você pode falar sobre, desenvolver alguma coisa sobre esses itens que eu coloquei? Bom, a cultura da saúde odontológica que eu quis dizer aqui não seria com relação a isso. Seria cultuar, desenvolver a cultura da pessoa querer ter a saúde odontológica, porque a gente vê que não é assim, é uma minoria que busca. Eu vejo até na rede pública que a busca é muito maior pelo médico. Então, é se desenvolver essa cultura de buscar a saúde odontológica, né? Mas com relação ao custo, isso é o mercado que manda, né? O que tem de oferta, procura, concorrência, materiais novos e tal, mas aquilo que eu estava te falando, que o profissional, os pacientes não sabem, mas que o profissional tem que oferecer opções, as caras e as mais baratas, pelo menos duas, entendeu? Então, realmente, os equipamentos, os materiais, muitas vezes o valor está alto, né? Está tudo muito alto o valor, mas isso aí é o capitalismo selvagem, eu vejo, que é muito interesse das empresas. Tem coisas que poderiam ser mais baratas, né, e não são. Então, é tudo um ciclo, uma roda. É da indústria, né? Da indústria, né, dos profissionais. Sim, a valorização, a gente tem que valorizar o nosso trabalho. E somado a isso, a gente tem que pagar os materiais. E quanto mais assim, de risco o trabalho, mais caro é. Né? Então, o profissional está cobrando ali tipo um seguro do trabalho dele, entendeu? Ele tem isso também, né? Mas hoje em dia tem a rede pública também, oferece muita coisa boa também aqui. Só tem que saber onde que você vai, né? Tá bom. Ficou claro? Ainda não. Não, é porque se fala muito na saúde bucal, né, na aparência. Uhum. Só que o mercado, por conta do capitalismo selvagem, dentro da área, né, eu acho, não sei, não conheço, não tenho assim muito entendimento, não sei a qualidade do material que é usado, mas eu acho que às vezes se torna uma mão de obra, um trabalho muito alto ainda para uma sociedade que... Né? Teria que ser uma coisa mais acessível. São poucos aqueles que podem ir a um dentista e pagar um tratamento de 30, 40 mil reais, que é em torno disso, que traz um tratamento bom, né? As pessoas mutiladas são as que precisam, né? As que têm um padrão de vida melhor, elas vão buscar esses tratamentos caríssimos, mas que vão... Não vai ser uma prótese móvel, não vai ser um tratamento sofisticado, implantes e coroas caras, né? E tem as opções mais baratas, mas é uma minoria, né, que consegue ter esse tipo de tratamento, né, mais sofisticado, assim. Se bem que está se tornando mais acessível. Estou vendo que está popularizando muito o tratamento ortodôntico. Implante. Eu ia te perguntar. Está caindo, acho que está aumentando muito o número de profissionais. Essa questão dos planos de saúde, estão funcionando bem? Isso tá... Não tenho muito conhecimento. Não é muito disso. Essa área. O que eu vejo que na área odontológica que está tendo uma popularização exagerada de algumas coisas e aí não está sendo eficiente. Sabe? Por exemplo, em função daquilo que você comentou anteriormente, a questão dos aparelhos, Tem clínicas que estão oferecendo a ortodontia e às vezes não é um profissional só que atende a pessoa. Então, assim, às vezes o tratamento se torna longo e não é bem eficiente. Uhum. E a gente tem que sugerir que os pacientes façam um contrato por escrito, pelo tempo que vai ser atendido, pelo tempo, que às vezes o profissional fala que vai ser 3 anos. Se você não tem um contrato assinado, ele pode ultrapassar aquilo e você não tem onde reclamar. Então, certos tratamentos exigem até um contrato. Para proteger, não, porque proteger isso, os dois lados. Claro, exatamente. Tanto o profissional quanto o paciente. Isso que ela está comentando é um problema da sociedade, né? Porque você tem de um lado a medicina
em geral, com os planos de saúde, atendendo a classe média, e a parte da... Que também é importante, odonto, a bucal, né? A parte da odonto, eu penso que... mas não está ainda tão bem resolvido, não que esteja tão bem resolvido a questão dos planos, mas... Parece que está numa fase anterior tá ainda. Está começando, né? Eu acho, agora. Eu vi SAF, alguns casos falando de... Que pessoas comentando, eu tenho tal plano, eu tenho SAF, eu pago todo mês um valor baixo e eu tenho tratamento ortodôntico, eu tenho prótese. Eu ouvi alguns casos, assim, de comentários. Porque se a saúde começa pela boca... É bem complexo esse assunto. Eu acho que é tema para um outro verbete, hein, Crisa? Pensa aí. Porque você tem muitas variáveis e a situação realmente é diferente, né? Da medicina. É bem diferente. Você mesma colocou a questão da importância das revisões, né? Com períodos bem curtos e fora toda a problemática que pode acontecer, né? Então é interessante, porque se por um lado a gente valoriza menos o dentista, menos do que o médico, e por outro lado a gente precisa tanto e está tão mal resolvido ainda, né? Pelo menos no Brasil, não sei fora. Né? Isso que você colocou é um fato, os tratamentos, muitas vezes a pessoa não faz nada porque vai deixando, vai levando, porque não tem dinheiro para bancar o tratamento e esse intermediário aí, mais possível até, fica meio obscuro, meio nebuloso, né? Eu acho que o que falta mesmo em todos os níveis e classes sociais é mais esclarecimento. Se a pessoa soubesse se cuidar melhor... Fazer prevenção, né? Fazer prevenção seria bem... Daí a importância do seu verbete, né, doutora Cris? Ela é muito bom. Realmente pode evitar muito problema, né? Agora vamos lá, a gente já tem aqui umas perguntas. Na fatologia, na sexta linha, você poderia aprofundar com exemplos o trabalho conjunto da odontologia e da nutrição em prol da saúde bucal? Com exemplos, sim. Eu tenho um exemplo do meu trabalho mesmo, né? A gente, a nutricionista, eu, a psicóloga, a gente se une muitas vezes e vai fazer palestra para os diabéticos, para as gestantes. Aí a gente fala da parte alimentar, né, o tipo de alimentação que seria melhor, que também favorece os dentes, que também favorece a saúde bucal, que também favorece, no caso da gestante bebê, favorece a mãe, favorece, né, por exemplo, o tipo de alimento que a nutricionista orienta, né, os mais naturais, alguns fibrosos para estimular a mastigação, estimular a salivação, como maçã, cenoura, né, orientando também a parte de higiene, né, qual a frequência de higiene, qual a frequência alimentar, né, se você tem uma frequência alimentar adequada para a quantidade de escovações que você faz, né. Então, assim, é um trabalho conjunto mesmo, né? Ela vai falar dos alimentos. Se eu, como dentista, chego e falo, esse alimento é bom para a saúde, é bom para... Né? Talvez a pessoa vai falar, mas será mesmo? Se chega uma nutricionista junto e fala, né? Esse alimento é bom para a saúde, vai fazer bem para o seu bebê, vai fazer bem para a sua saúde, né? E eu vou falar o que faz para os dentes, o efeito vai ser muito melhor, né? Não deve ter o caso ao contrário, né, de um alimento recomendado pela nutricionista que você não recomendaria, né, porque deve coincidir, ou tem casos de algum alimento que faça mal. A alimentação toda deixa resíduo, né? Ah, sim, o ideal a gente não comer, né? Se fosse depender dos dentistas, é melhor não comer. Tem uma lista de alimentos que dizem que fazem bem, que ajudam a limpar, que ajudam a calcificar, por exemplo, o queijo com a caseína, os fosfatos, ele ajuda a mineralizar o dente. Então, o queijo faz bem para o dente, você comer o queijo, né? Mas se você comer queijo todo dia e não escovar os dentes, você nunca vai ter gengivite, vai ter acúmulo de placa, vai multiplicar os micro-organismos. Então, tudo que faz bem para o dente pode fazer mal para a saúde se não tiver higiene também, né? Então,
Tem sim, assim, não vai fazer mal para o dente, mas se não tiver higiene, vai fazer mal para a saúde da boca, né, como um todo. Agora, a próxima pergunta é na efeitologia. Na segunda linha, ela pergunta sobre se você poderia explicar o efeito nosográfico da mutilação do sistema estomatognático na saúde física, psicológica e social. Tá. E o sistema estomatognático é todo o sistema digestivo, né? Desde a boca até passando pelo estômago, tudo isso. Então, a mutilação, né, da boca vai alterar a mastigação, vai alterar a trituração dos alimentos, vai alterar a autoestima da pessoa. E pode causar dano no estômago, o alimento mal digerido, pode dar uma gastrite, pode causar esses problemas. Então, a mutilação desse sistema, né, ela causa todos esses efeitos sociais, psicológicos e até na saúde. A mutilação da boca, né? Seria a mutilação desse sistema, seria a mutilação da boca. Perde dentes, né? Tem um efeito negativo em todas as áreas. Fala, mastigação, já falamos isso, né? A fala, a mastigação, a trituração do alimento, a absorção das vitaminas, não fica bem triturado, né? Então, seria isso. Nossa, tudo tão interligado, né? Agora, para falar em alimento, tem uma pergunta aqui, genérica, não é? Sobre projeção, na verdade. Ele diz assim, esse teletertuliano está perguntando dos Estados Unidos. Já ouvi dizer que a alimentação carnívora traz impedimentos para a projeção da consciência, devido ao processo de longa digestão desse alimento. Então ele pergunta, existe algum fundamento nessa afirmativa? Olha, eu não sei se alguém aqui tem alguma colocação. Mas deixa eu adiantar aqui o que eu penso. Assim, em geral, na CCCI, que eu saiba, nós não temos relatos de impedimento de algum projetor por ele comer carne. A gente tem vários projetores que comem carne. Agora, tem muitos projetores carnívoros, né? Agora, a gente sabe, eu não sou da área médica, mas a gente tem aqui dentista, médico, enfim... a gente sabe que se alimentar e dormir é péssimo. Você sabe que se você tiver com uma má digestão de qualquer alimento, dificilmente você vai conseguir dormir bem. E você, para se projetar, exceto que você seja um AIS da projeção, você precisa estar bem, seu corpo precisa estar bem, para você realmente ter um sono profundo e chegar nas ondas aí propícias para a projeção. Então... claro que comer carne, nesse sentido, vai piorar, porque realmente a digestão da carne vermelha, ela é mais demorada. Eu sou suspeita para falar, porque eu não como carne vermelha nunca. Eu detesto e desde nova eu não como. Quer dizer, se precisar, se não tiver outra coisa, eu vou comer, mas no dia a dia eu não como. Bom, aí tem a outra questão do ponto de vista da cosmoética, não é verdade? A gente sabe que o ideal era não comer a carne vermelha. A gente está aí precisando matar um animal e, enfim, o ideal mesmo, do ponto de vista da cosmoeticologia, seria o alimento das frutas, não é? Por exemplo, na enciclopédia a gente tem o verbete dieta frutariana, foi proposto pelo professor Valdo. E isso seria uma condição ideal, mais avançada, mais evoluída, da gente não precisar matar nenhum ser, nem o próprio vegetal, né? A gente estaria comendo apenas a fruta. Mas a gente sabe o quanto que isso hoje é difícil, principalmente se a gente não nasceu, não se acostumou desde cedo, não acostumou o organismo com esse tipo de alimentação, não é verdade? E aí tem toda a problemática advinda da falta de proteínas, de substâncias contidas na carne, não é isso? Não sei se vocês querem colocar mais alguma coisa, querem complementar. A grande dificuldade de substituir a carne é a questão dos aminoácidos, né? Que a carne tem que dá essa dificuldade, você substituir isso pelo vegetal, né? A proteína principalmente. Então você tem que fazer uma
ginástica toda lá para conseguir amenizar esse problema. E tem a questão da assistência também, né, que a gente tem muitos níveis de assistência, que a energia é tão densa, né, que às vezes esse nível, tipo de alimentação favorece essa assistência. É, bem lembrado, tá certo. Então, nosso amigo aí, pelo visto, ele é um bom carnívoro, né? Ele tem chegado aí no churrasco. Se for isso, nada contra, né? Para você fazer suas boas projeções. Dulce, só complementando, no livro Projeciologia, até as técnicas. E tem uma técnica do jejum, né? Que se faz três. Mas. É. E daí tem as outras que cada um faz e se adapta, daí vê qual que é, se ameniza mais, né? São várias técnicas, né? Uhum. Então, o mais importante é a pessoa fazer e tentar aquela técnica que mais funciona, né, Ana? Né? Então, também nesse sentido também. É, exatamente. Dependendo da pessoa, né? Eu estou falando por mim também. Eu acho que eu não vou conseguir. Essa do jejum, eu vou ficar tão perturbada ali que eu não. Mas tem várias. Essa do jejum é bem utilizada, principalmente o pessoal do Oriente, né? Tem essa técnica, sim. Obrigada, Ana. Agora, professora Crisala. Na efeitologia, efeito nosográfico da mutilação. Ah, já fizemos essa, desculpa. É na binomiologia, quarta linha, na página 15. Poderia ampliar o binômio ansiosismo? Briquitismo? Briquitismo seria sinônimo de bruxismo ou briquismo? Sim. É, isso mesmo. Isso é pessoa muito ansiosa. A pessoa que tem o bruxismo. Né? Já é do perfil dela, né? Psicológico. Geralmente uma pessoa que descarrega o ansiosismo na articulação, nessa movimentação. Então, a pessoa quanto mais ansiosa, mais ela vai fazer. E às vezes a pessoa que depois começa a ter um ansiosismo, mas não faz, ela pode ranger os dentes também, né? Mesmo sem ter essa patologia do bruxismo, do briquitismo. Então, o excesso de ansiosidade pode levar a pessoa a começar a ranger por um período. E o que tem bruxismo já é característico dele. Ele descarrega o seu nervosismo, o seu ansiosismo na arcada, nos dentes. E começa a gastar os dentes com o ranger de dentes. Agora, na sindromologia, você poderia comentar na página 15, segunda linha. A síndrome da mediocrização consciencial? Na área que eu estou aqui abordando, né, da odontologia, eu vejo a mediocrização nesse desinteresse mesmo, né, pelo cuidado, pela boca, pelos dentes. A pessoa fica medíocre nisso, né? Não, tá bom assim. Eu estou bem assim, então ela não busca, né, uma coisa melhor, não busca a saúde nesse sentido. Então ela fica medíocre, ela fica, né, às vezes vai no dentista, faz aquela limpeza periódica, mas não, se ele não explicar nada, também não pergunta, não vai, né, não, às vezes não procura nada além do básico, né, de uma melhoria, de fazer uma melhoria na aspiração com isso, né? Okay. Agora, na mitologia, na página 16, primeira linha, ele pede para você comentar os mitos sobre as doenças em função dos idiotismos culturais. Muitas vezes... Os mitos culturais impedem as pessoas de fazer um bom tratamento, né? Por exemplo, um que eu gosto de falar é do diabético, né? Muitos diabéticos preferem tomar uma garrafada, né? Tomar um remédio natural e não fazem um acompanhamento adequado. Então, ele acha que aquilo ali vai resolver e muitos desses casos são os que dão problema. Esse é um dos exemplos, né? Os idiotismos culturais que, na verdade, são mitos. A pessoa não quer tomar o medicamento, ela quer se sentir curada mesmo. Ela não aceita que aquela é uma doença crônica, que ela tem que cuidar sempre, tomar sempre medicamento. Ela não quer
ter aquele incômodo. Ela não quer ter aquele incômodo. Então, ela vai para o mito, vai para o fácil, né? E é uma ilusão, né? Acaba fazendo esse tipo de coisa. Usando um remédio natural, uma garrafada. É muito comum garrafada para diabético. Então, o quê? Garrafada. Já ouviu falar garrafada? Não, o que, que é? Não, isso é assim, uns curandeiros fazem uma mistura de dar uma garrafada e a pessoa fica tomando aquilo e acha que está tratando, né? E... tem a ver com a solistagem também. Tem claro, a ver, né? Com isso da também. Curiosologia, tem a ver. São praticamente todos esses itens são, compõem aí então, um pacote aí tem a ver. De autismos, não é verdade? É. E é interessante, impressionante a criatividade. É a todo momento tem uma novidade, né? Agora, na paradoxologia, na página 15, você poderia expandir o paradoxo de preocupar-se em ter boa aparência e não se preocupar em ter boa saúde? De novo? Essa pergunta já foi, mas já fiz alguém que já, né? É, muitas pessoas se preocupam muito com a aparência, com o cabelo bonito, alisar o cabelo, pintar as unhas, mas não se preocupam em ir ao dentista, tratar os seus dentes, fazer uma limpeza, se o hálito está bom, se a escovação, o uso do fio dental. Né? Então, é o paradoxo. Às vezes a pessoa está linda por fora, mas abre a boca... né? Esse tipo de situação. Tipo de situação, né? Agora, ele pediu também, você já comentou um pouco, mas eu penso que você já comentou, mas dá uma complementada aí sobre o paradoxo de ensinar o melhor e fazer o pior. É, gente, seria assim, eu vou ensinar, né? Ensinar a usar o fio dental, ensinar uma boa escovação, uma técnica de escovação. E eu não escovo meus dentes antes de dormir, por exemplo. Né? Eu ensino o que é melhor. Não, você tem que ter tantas escovações por dia. Né? Se você tem uma frequência alimentar de refeições, então você vai ter que fazer. E aí... não deve beliscar, não pode ficar tomando cafezinho com açúcar a todo 5 minutos. E aí eu vou lá e eu fico tomando cafezinho cada 5 minutos, né? E não escovo meus dentes, pelo menos 3 vezes ao dia. Esse seria um exemplo na minha área, né? Bem específico. O exemplo que eu tinha dado aquela hora é do... bom, do médico é que ele ensina para o paciente que ele não deve fumar porque ele está mal do coração. E aí o médico sai do consultório ali fora e vai fumar. Então ele orienta uma coisa e ele mesmo não faz aquilo. Agora, Crisola, eu queria ouvir sua opinião. Assim, a gente comentou um pouquinho no início da tertúlia, né? Na sua opinião, a odontoeducação ela vem crescendo no Brasil? Como é que está essa situação? Assim, aqui na nossa comunidade, por exemplo, o que você pode colocar? Sim, eu percebo que aqui a expansão do programa Saúde da Família, do interesse dos gestores, é o que está fazendo... isso melhorar, né? Quando o gestor tem interesse nisso, e inclusive tem prêmios, né, nessa área, conforme como é que foi, né, os projetos do município, do estado. É o Ministério da Saúde? É, o Ministério da Saúde tem prêmio nacional, tem prêmio estadual, né? Então, assim, os projetos, eles influem, né? Mas o que impulsiona sempre é o dinheiro. O Ministério, ele sempre oferece um extra financeiro para os projetos serem implementados, serem iniciados, né, serem implantados. Então, assim, coloca mais uma equipe de saúde da família. O governo vai dar X em dinheiro por mês para aquela equipe funcionar. Então, o dinheiro impulsiona tudo. Então, e o governo viu isso, né?
Ele tem que impulsionar, não vai funcionar. Só o município não dá conta de tudo, né? Tem que ter um investimento. Tem que ter um aporte do governo federal. Agora, por outro lado, um projeto, esse tipo de projeto, deve trazer um retorno imenso, né? Porque o que tem deve que ser trazer, economizar... Agora tem que ter um saúde pública, né? Porque, com esse tipo de abordagem de educação, né? E isso é o que o SUS está mais procurando de uma maneira assim, insistente, implantar a prevenção em todas as áreas. Hoje já tem curso para tabagismo, né, para tratar os fumantes, porque o resultado de tratar o fumante, os problemas que vêm de saúde são muito caros para o SUS, no hospital, né? As doenças graves que vêm, o câncer. Então, eles estão procurando pegar o mal pela raiz. Estão implementando e investindo nisso. Então, por isso que está melhorando, né? Muito bem. Nós agradecemos muito sua participação. Acho que todos Eu nós que aprendemos bastante, na verdade. E a gente espera os próximos verbetes, tá, doutora Crisa? Eu que agradeço. Muito obrigada. Obrigada, pessoal, aos presentes aqui, aos teletertulianos, e vamos aos nossos anúncios estatísticos. As pontuações da tertúlia de hoje são 16 assinaturas no livro de presença, 21 perguntas presenciais, 19 perguntas online. Temos dois recados. A Ana, programa Verbetografia. Marta, segunda semana para a científica. Boa tarde a todos. O programa Verbetografia coloca 3 motivos para você participar do programa. Entender a lógica e estrutura da construção do verbete. Participar da Mega GESCOM Grupal da Conscienciologia. Promover o auto e hetero desassédio mental somático. O programa Verbetografia em AD, online. As pessoas residentes aqui em Foz do Iguaçu podem fazer também, podem participar. Ele inicia no primeiro semestre, dia 26 de fevereiro a 21 de maio de 2015. Segundo semestre, 6 de agosto a 29 de outubro de 2015. Maiores informações e inscrições na recepção do CIAEC. 45, telefone 3525-2652, e-mail ciaec@ciaec.org. Boa tarde a todos. O convite é para que todos possam estar presentes no CIAEC em julho de 2015. Por quê? Porque nós estamos preparando uma programação toda especial para você. Entre elas, nós temos a segunda semana paracientífica da Conscienciologia, que é o encontro anual das ICs, das pré-ICs e colégios invisíveis. E tem a finalidade de dinamizar o Holopensene das especialidades conscienciológicas. Os principais eventos da segunda semana são orientação à pesquisa, de 13 a 16 de julho. O encontro dos colégios invisíveis. 7 colégios invisíveis estarão participando. Workshop Liderança Paracientífica, dias 13 e 14 de julho, também será transmitido à distância. Um workshop de bioenergias e o primeiro colóquio Interparadigmas. Esse colóquio vai do dia 17 ao dia 19 de julho e visa trazer especialistas de várias ciências da consciência, várias ciências da ciência convencional e apresentar o paradigma consciencial para eles. Então, é interparadigmas no sentido de haver a ligação entre o paradigma da ciência convencional e o paradigma da conscienciologia. As inscrições já estão abertas e as informações poderão ser adquiridas pelo telefone 045-3525-2652. Repetindo o telefone, 045-3525-2652 ou pelo e-mail ciaec@ciaec.org. Obrigada e até lá. Para amanhã teremos o verbete Mentalidade Cognopolita, na especialidade Holopensenologia, da professora Kátia Aracaki. Boa tarde.